Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Léo. E galera, desculpa a cara de sono, mas o Ítalo acabou de chegar aqui me chamando desesperadaço. Tá gravando ali, falou que tá trincando de medo. E basicamente vamos ver o que que ele quer, mano. Mano, o que que foi? Fala aí Cara, eu pra tô de galera. mim, velho. Nossa, Foi mal, caramba. Léo. De boa, relaxa. Mano, eu nem ia chamar ele, galera. Porém, eu achei melhor chamar. Se eu te falar, você não acredita. O quê? Olha essa portinha aqui, tava aberta. Lembra que a gente trancou o cadeado? Pra não ficar correndo risco? Mano, sim, Cadê o claro. cadeado? Eu não sei, a gente deixou junto na Você porta. mexeu, não? Não, você é louco, jamais. Mano, você não Mano, tá zoando não, né? juro por tudo, mano. Eu deixei e tava aberto. Eu tô com medo, velho. Só você? Agora eu trinquei. Eu não posso fazer muito barulho, que ela tá dormindo, cara. Poxa, tá tudo aberto aqui, os bagulho. Mano, como assim? A gente já trancou tudo aqui, mano. Tava aberto, velho. Não tem nada aqui, não, diferente. Até agora que eu vi, não. Deixa eu ver, tem parafuso. Mas que merda, velho. E a porta aqui tava aberta, mano. Eu desci com a chave, tá ligado? Eu desci com a chave pra abrir essa porta aqui, ó. E já tava aberta. Galera, eu nem reparei, mano. Puta, eu nem reparei, mano. Eu desci tão rápido. Fecha essa porra. Mano, tá vendo que eles estão bem sério. Tava aberto aqui, mano. Acordei de madrugada, velho. Do nada. Tô ouvindo barulho de porta, era daqui, mano. Mano, é muito estranho. Sem zoa. Que merda. Sem zoa. Por que abriram Porque, ali, mano? eu ia te perguntar isso agora, mano. Mas por quê, velho? Não tem sentido. Não tem, mano. Enfim, galera. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa diferente. Que merda, né, mano? Do nada, Sim. mano. Eu achei que era zoeira sua, mas. Não, não ia te Mano, acordar do você é nada. louco. Vamos ver a rua? Vamos. Galera, é o seguinte, mano. Tava só tendo. Ô, tanto que, ó, pra você ver como eu tô zoando, eu tô gravando com o celular, velho. Sim, não, você estaria com a câmera, verdade. Eu não tô gravando com a câmera. Galera, deixa nos comentários aí o que que vocês acham que é. Porque, mano, é bizarro, mano. Agora, sinceramente, eu não sei, mano. Mano, sério, eu tava dormindo, tava. Ó, minha cara de sono aqui, galera. Sem zoa. Que merda, velho. Sem Pô, zoa. trinquei, mano. A Lara tá dormindo, já vem aqui. Nem faz. Nem fala nada pra ela. Não, eu vou falar, senão eu vou morrer de medo. Sim. Deixa só entre a gente mesmo e já era. Olha que ela vai ver o vídeo, né? É, isso é. Mas. Você já rondou um pouco a Não, casa ou não nada? vi. Vi nada. Que merda, velho. Também queria Oh, saber. perigoso, hein, mano? Agora que eu tô vendo deixar a casa assim, ó. Tudo ligado, porque vê tudo lá dentro. Sim. Aí é foda, mano. É um perigo. Que aí da bandeira, mano. Caraca, eu tô descalço aqui, mano. Tá Cê é dormindo. louco. Bem sério. Sim. Teve um. Teve um dia que eu mostrei pra galera aqui a Será que parte de fechou cima. ali em cima, tá? Ligou? Ligou sim, mano. Ah, Tá putz. vazado. Sim. Tipo,
O quê? O que você... Você é louco? Gasta mó energia, mano. Nossa. Sim. Não gastar tanto. Não vira, mano. Não vira. Galera, é o seguinte, mano. Deixem aí nos comentários o que vocês acham. Quem pode ter aberto isso daí. O que pode fazer. O que pode acontecer. Mano, às vezes eu posso estar falando nada com nada aqui, porque eu tô com sono. Tô com muito sono. E, mano, sério. Bem sério mesmo. Tô ficando com medo. Muito bem. Nossa, mano. Você é louco. Bem sério. Vou ali com o Italac. Sério. Mano, eu vou dar uma rondada na casa pra ver se não tem nada. Porque pode... Ah, falei. É só esperar, mano. Só questão de tempo. É só rondar a casa. Cadê? Nossa, porque tá tudo bagunçado aqui, mano. Que isso? Parece que passou um macaco aqui, velho. Céu, galera. Mano, tá uma zona. Eu vou terminar meu vídeo aqui. Vai continuar lá no canal do Léo. Mano, assiste, tem lá. Muita coisa aqui, velho. A gente vai continuar o vídeo no canal do Léo. Credo, mano. Tá molhado, mas embaixo tem mijo. Nossa. Enfim, galera. A gente tá se assustando, like favorito. Caraca, galera. Que bizarro isso. Que bizarro. Desculpa esses vídeos, galera. Que bizarro, mano. Que bizarro. Vou esperar o Italac aqui. Mano, tá muito bagunçado, velho. É, deixa eu ligar o flash pra iluminar seu vídeo aí. Aham. Uhum. Tá uma zona, velho. Pô, terminei meu vídeo porque... Sério? Será que aqui tá aberto? Não sei. Por que você bateu aí? Eu não bati aqui. Ô, Léo. Eu não bati. Você tá zoando? Não, para de zoar. Não, eu não bati não, caraca. Por isso que eu ia pra você. Você tá com a mão aqui. Tá não tava, comigo. Mano. Não tô zoando. Você é louco? Tô morrendo de sono, velho. Mano, você viu que eu coloquei a mão na maçaneta? Nem vem, mano. Amor. Nem vem. Amor? Não. Mano, tem que trancar tudo nessa casa, velho. Puta, mano, eu queria que gravasse pro meu canal agora, mano. Você viu, eu encerrei meu vídeo, o áudio que aparece. Já começou, mano. As merdas já, mano. Uma já pessoa bateu na porta, velho. Já começou as bostas. Enquanto a gente gravava. Puta, graças a... Mano! Mano do céu, eu peguei isso. Eu peguei isso. Você gravou? Eu peguei isso. Eu peguei isso. Mano, não. Mano do céu. Mano, como assim, velho? E é dura essa porta, galera. Tá, é caramba, dura, olha, mano. Olha isso, ó. Ó, não é qualquer coisa que abre, ó. Não tá abrindo. E eu juro que eu tô empurrando, galera, ó. Ó. Vou empurrar, ó. Ó, meu dedo indo pra trás, ó. Pra não falar nem que eu não tô empurrando, ó. Puta, fodeu, mano. Não, sai, sai. Vamos embora aí. Caraca, mano. Tu devia estar gravando, mano. Olha isso, olha isso, olha isso. Mano. Mano do céu. Velho, tem alguma que coisa gravou, muito mano. Zoada aqui, velho, na boa. Sai fora. Mano. Não, a gente tem que descobrir, mano, porque esses negócios aqui não é normal, não, mano. Não é normal. Não é normal. Galera, é o seguinte, mano. Vocês viram aí? Vocês viram o que que aconteceu? Falta falar que foi a gente. É, falta falar que foi a gente. Acho que tem até um macaco escondido ali atrás. Né? É, galera, a gente tá criando um macaco aqui. Seguinte. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Vocês viram o que aconteceu? Mano, sério, deixa muito like nesse vídeo. Comenta o que vocês acham que é. Quem que abriu ali dentro da casa, onde a gente tinha trancado. Mano, tô sem palavras, de verdade. Não tô acreditando.
Vocês viram o que, que acabou de acontecer? As coisas começaram a acontecer igual lá na casa. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o like, comenta, compartilha. Se você for novo no canal, não se esquece de se inscrever, que isso ajuda bastante o canal a crescer. E a gente vai continuar investigando, beleza? A gente não vai deixar isso daqui. A gente vai continuar procurando algumas coisas que a gente possa ser, que encontre dentro da casa, porque tem muita coisa dentro dessa casa aqui, beleza? Então, basicamente isso. Valeu, falou e até o próximo vídeo.